Fala pessoal, beleza? André Bona do Blog de Valor e mais um vídeo aqui no meu canal, no canal Blog de Valor de Finanças e Investimentos, um canal para adultos, o melhor canal de finanças e investimentos para adultos do Brasil, com certeza. Bom, mas vamos lá pessoal, seguinte, no vídeo de hoje eu queria falar para vocês o seguinte, eu vou mostrar uma ferramenta que está disponível no Blog de Valor gratuitamente para quem quiser usar, que eu chamei de calculadora de sonhos. E o objetivo dessa ferramenta é te ajudar a fazer o planejamento da realização dos seus sonhos e como se organizar financeiramente para isso. Então, para que você possa ser auxiliado, eu vou sugerir aqui, eu vou compartilhar minha tela com você e você vai ver como é que a gente vai usar essa ferramenta. Bom, então você vai entrar lá no Blog de Valor, igual eu estou aqui na minha tela, blogdevalor.com.br, né, ou andrebona.com.br, e você vai achar aqui no menu superior a calculadora de sonhos, tá? Você vai clicar na calculadora de sonhos. Eu até já mostrei ela aqui anteriormente para mostrar como que você vê a questão dos juros compostos ao longo do tempo, a influência disso na acumulação de patrimônio. Mas agora eu quero mostrar para vocês como que vocês vão fazer para planejar sonhos que vocês queiram realizar. Então, por exemplo, é muito simples, tá? Aqui inclusive tem até o passo a passo para você fazer. Então, primeiro você tem que saber o quê? Quanto que vai custar para realizar esse seu objetivo. Ah, vamos supor que esse seu objetivo seja comprar um carro, sei lá, de 150 mil reais, um carro bacana, né? Preciso de 150 mil. Depois eu vou ver o seguinte, quanto que dinheiro eu tenho agora para essa finalidade? Vamos supor que eu tenha aí, sei lá, 80 mil para essa finalidade, né? A taxa de juros anual... Eu olho aqui ó, no site da CETIP, tá vendo aqui? Ó, eu vou ver aqui quanto que é a taxa de juros no site da CETIP, clico aqui e uso o DI como referência na taxa anual, ó, aqui 6,39, você vai clicar aí na hora que você for fazer, na hora que você estiver vendo o vídeo, então você vai colocar aqui a taxa de 100% do CDI, só para efeito de planejamento, aí eu posso juntar R$ 2.000 por mês e eu quero comprar esse carro daqui 2 anos. Pronto, beleza. Então, juros capitalizados mensalmente, data de início 4/6, mando calcular. Bom, aqui ó, em 2 anos, juntando, opa, coloquei R$ 200, é 2.000, né? Senão não dá. Realmente não vai chegar assim desse jeito. 2.000. Então, calculando aqui novamente, eu vou ter 142 mil até em 2 anos, juntando 2.000 por mês e aplicando 80 mil que eu tenho. Com a taxa de 6,39, ainda não é suficiente para eu chegar nos 160 mil do carro que eu planejei. Aí eu tenho duas alternativas, ou eu estico um pouquinho o prazo aqui, ou eu aumento aqui o aporte. Vamos supor que eu falo, não, mas se eu fizer uma forcinha dá para botar 2.100, né? Vamos supor que seja esse o caso. Então você vai dimensionar isso aqui a 144, ainda não deu. André, tá difícil, vamos botar 2.250. E aí você vai fazendo a simulação para ver quanto que você precisa. Ih, 148, tá difícil, tá difícil. 2.500, vamos colocar aqui um valor maior, 2.500. Ah, ainda não, mas já está quase. Poxa, então precisaria aqui de juntar 2.750, por exemplo. 2.750 por mês durante 2 anos, e aí eu atingiria aqui o valor que eu preciso para poder fazer a aquisição da realização desse meu objetivo. Então vou ter investido 8 mil reais, 80 mil reais no começo, vou somando meus durante 2 anos, meus aportes, vou investir mais 66 mil e vou ter de juros 15 mil reais, que é essa taxa que eu coloquei. Obviamente, quando você vai investir, você vai aprendendo a investir mais aqui no Blog de Valor, a sua remuneração vai ser acima da taxa de CDI. Mas esse é um parâmetro para você usar para planejamento, tá? Beleza? Então aqui você tem. Outra coisa que você poderia fazer é falar, poxa, mas eu não tenho como, é 2 mil mesmo, o máximo que eu posso dedicar para esse objetivo, porque a outra parte do dinheiro que eu junto é para minha aposentadoria e etc. Então, eu atingi os 142. Pô, então se eu colocar 3 anos, eu vou atingir? Vamos ver. Ah, eu vou passar 176. Não, então em que mês certinho eu teria o dinheiro? Eu posso vir aqui no detalhamento mensal, tá? E ver aqui o saldo, ó. Fala aqui, pô, é 160 mil o carro que eu quero adquirir. Então tá aqui, ó. No mês de dezembro de 2020 eu vou ter o dinheiro para realizar o meu sonho, já com juros acumulados ao longo do tempo. Então tá aqui, tem todo o planejamento da realização do meu sonho. E aí você pode
ir simulando, tanto alterando o investimento de acordo com o dinheiro que você tenha, para cada objetivo. Ah, não, eu tenho um objetivo de ter R$1 milhão, mas eu tenho 10 mil hoje. Então, 10 mil, eu quero juntar isso durante 20 anos para atingir R$1 milhão. Então, eu vou juntar mais R$1.000 por mês aqui, tá? E vamos ver como é que vai dar isso. Vamos ver que conta é essa. Ah, não é suficiente em 20 anos. Vou ter que aumentar um pouquinho mais. Ah, então vou botar 30 anos. Vamos ver se eu consigo. Opa, ah lá, atingi. Atingi em 30 anos. Posso atingir, na verdade, vamos ver se dá em 30 anos mesmo, ou dá até menos. Ó. Ah lá, dá no ano 46, dá em 28 anos, na verdade. Então posso, beleza, tenho um planejamento aqui para atingir R$1 milhão em investimentos, em patrimônio financeiro, aqui no prazo de 29 anos, por exemplo. Tá aqui, ó, 1 milhão. Beleza? Então, você pode ir simulando com essa ferramenta todos os seus objetivos. Ah, poxa, eu quero comprar uma casa. Quanto custa essa casa? Então, você vai lá, vê quanto custa, vai fazer a projeção e tudo mais e vai fazer o seu planejamento de realização daquele sonho. E a partir daí, você vai escolher os investimentos para esse capital que sejam favoráveis a você realizar esse objetivo, que façam sentido. Ah, não, eu estou planejando o meu casamento. Então é uma outra situação, você vai ter o seu objetivo lá, o custo, tudo mais, a compra da casa, uma viagem dos sonhos, a compra de um carro igual a gente simulou, montar a reserva de emergência que eu nem tenho, quanto que eu vou precisar juntar para ter uma reserva de emergência de 12 vezes a minha remuneração mensal. Então tudo isso você pode utilizar na calculadora de sonhos, foi uma ferramenta que eu coloquei aqui à disposição de vocês, para vocês simularem à vontade e fazer todo o planejamento financeiro de cada um dos objetivos de vocês. E aí você vai ver se você tem o dinheiro que você precisa juntar periodicamente, ou se você vai precisar esticar um pouco o prazo disso, ou reduzir, ou trabalhar um pouco a rentabilidade, ou as três coisas ao mesmo tempo. Então a ideia da calculadora de sonhos aqui do Blog Valor é justamente auxiliar em todo o seu processo de planejamento financeiro, beleza? Então, era isso que eu queria falar no vídeo de hoje, espero que seja uma ferramenta útil para vocês e a gente se fala novamente no próximo vídeo e espero que no próximo vídeo você já tenha feito vários planos e colocado no papel para ver o custo desses planos aí. Beleza? Um grande abraço aí e até o próximo vídeo.